E aí galera, tudo beleza com vocês? Aqui é o Mike, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E desta vez estamos aqui de volta com Ultra Galactic. Bom, no último episódio, pra quem não viu, a gente foi pro espaço e galerinha, mano, foi muito louco porque a gente cometeu algumas nubadas lá e vocês deram bastante dica aqui pra gente. Teve muitas dicas legais, muitas dicas que a gente vai estar usando aqui nos próximos episódios. Pra voltar pro espaço, a gente vai precisar se organizar direito dessa vez. E do jeito que a gente tá, tá um pouquinho bagunçado as coisas. Tava um pouquinho, né? Tararau. E eu quero fazer uma base de lançamento. Hoje a ideia é essa, fazer uma base de lançamento, coisa legal. Também vim terminar aqui o centro Pokémon da região de Castelha Cira, né? Que não tá pronto ainda. É um pouquinho tenso, ainda não tá pronto. E era pra estar no mínimo funcionando aqui com a enfermeira Joy. A iluminação tudo ok. E a ainda não tô pronto aqui. Então é duas coisinhas básicas que a gente vai fazer hoje. E claro, capturar alguns pokers. E no próximo episódio, pessoal, a gente volta lá pro espaço e vai ser mó irado lá. Porque dessa vez a gente realmente vai construir a base espacial da gente, né? Vai ser bem legal. Mas é o seguinte, bora lá. O que a gente vai fazer aqui hoje? Primeiramente, eu vou ter que mostrar umas paradinhas que eu fiz pra vocês em off. E vai vendo, ver se tem algum Pokémon novo também por aqui que a gente capturar. Poderia capturar um Evisal. Vou deixar ele aqui quietinho, vou. Pode ver que eu também dei uma reformada aqui. Já deu uma adiantada boa. A gente já tá pronto pra fazer também aqui a fonte aqui da frente. Falta só mais blocos e tudo mais. E eu coloquei a antena lá em cima, pessoal. A principal coisa que aconteceu do último episódio pra cá foi justamente a organização de itens, que era uma coisa muito, muito bagunçada mesmo. Caraca, eu vi. Tinha a galera comentando no... falando, né, tava muito bagunçado e tudo mais. Ah, beleza, velho. A hora de organizar e tá aqui, ó. Olha isso aqui, gente. O trabalho que ficou bonitinho. Tá tudo bem organizadozinho. Faltam umas coisinhas, outro tem um bloco, outro tipo esses daqui que eu vim ver agora. E pra poder, né, dizer que eu não me organizei direito. Tem que ter. Então, não é coisa minha. Mas esse daqui é só terra. E tá os blocos aleatórios por enquanto, né. Tô jogando umas coisas aleatórias por aqui que falta classificar onde é que vai cada um. Em cima eram os blocos lá da ilha que ia ser Castelha Siri mesmo, que eu já trouxe. Falta organizar. Mas esse daqui que tô com plaquinha, galera, é tudo que tá organizadozinho. Então, precisa de minério. Vim aqui no minério. Como eu não coloquei um modo e apply de energia, que eu tentei, pessoal, mas só que tem um probleminha aqui. Tive que fazer desse jeito, que era o melhor. Mas a ideia aqui é o seguinte, vocês estão vendo essa parte aqui? Isso aqui todinho vai cair, eu vou ter que deixar ainda, daqui a pouquinho, né, a gente faz isso. Deixa essa galera aqui toda plana. Vou deixar tudo plano, pessoal. Aqui vai ser meio que uma base meio modernazinha. A continuação dessa base aqui, né? Local de lançamento, vai ter um foguete aqui na parte aqui, subindo aqui assim, show. E do meio desse foguete vai ser onde a gente vai lançar toda vez. Vai ser mó irado isso, vai ser mó irado. Vocês não têm uma noção aí do que vai ser. Mas de toda forma, né, a gente tem isso aqui. De Pokémon lendário que eu tenho pra hoje, eu acho que eu não vou atrás de nenhum lendário, não. Se pau, eu pego algum Pokémon mais comum mesmo daqui. Ai, galera, essa semana vai rolar algumas lives no canal aqui do Ultra Galactic capturando os Pokémons fantasmas. Acho que deve começar agora, deve ter começado no domingo. Vai até o final da semana, umas duas, três lives fazendo isso pra poder interagir com vocês nessa semana especial bacana, né? Mas é o seguinte, bora olhar pra cá. Beleza? E daqui a pouco a gente já volta com isso aqui tudo pronto, velho. Tudo plano mesmo, bacaninha. E pronto, galerinha. Finalmente, tudo plano. Tudo show aqui, porém eu fiz outras coisas também. Vocês podem estar vendo aí, eu pensei puxar a rua aqui pra definir. Vai ter uma ruazinha aqui, porém eu também tenho que definir como é que vai ser essa parada desses prédios aqui na parte de trás. Primeiro eu tenho que definir o prédio daqui da frente, ok, e ver o morango, o Starberry, acho que é morango, se não for, o que vai ser agora? É o seguinte, aqui é prédio essa pontinha, mas não é pra ser prédio. Aí tá complicada a situação pra mim, mas eu vou ver como é que vai ser feito. Mas de toda forma acho que dá pra fazer uns prédios mais finos aqui, meio que na diagonal mesmo, e tapear, né? Vai ser bem isso mesmo. Tem alguns prédios não vai ter detalhe, é só oco. Igual esse aqui vai ser oco, pessoal. Não vou usar pra nada. Então, né? A gente pega e faz essa parte. Mas aqui o principal agora é o quê? A gente tem que trocar essa parte aqui todinha. E o que eu pensei é justamente a gente usar um bloco fácil, que a gente tem em excesso, que é pedregulho, e xizelar ele com o mais liso que ele possa ficar. O que eu tava vendo aqui do Cabossone, né? O melhorzinho que ele vai ficar é esse aqui. Interessante pra caramba. Então, é provavelmente um dos que eu venho usar aqui. Mesmo que eu tava pensando agora que o do queimado ia ficar melhor, esse aqui de baixo, né? Porque a ideia dessa parte toda bem a cinza mesmo. Então vai ficar interessante aqui pra gente. Ah, outra coisa, a gente vai treinar nesse episódio, ok? O nosso calangozinho, vai. Olha só, nosso calango de fogo, um bichinho aqui. Vamos treinar o bichinho, né? Que até ele chegar na terceira fase lá dele, que é a melhor que tem. Pra gente ter o Charizard e definir qual... Pode ficar usando o X e o Y, né? Vai ficar usando o X e o Y. Dá pra ficar ali alternando, mesmo que a Natura não favoreça, dependendo da troca. Mas é o seguinte, agora aquela parte de séria mesmo, na moralzinha que eu vou pegar, vou, né, deixar aqui planinho, bonitinho. E a gente pega e volta com... plano não. É, e bom, pessoal, agora essa parte que eu vou pegar e vou construir todinho direitinho as paradas. Até começar a construir ali na frente o foguete, né, o lançador do foguete. Talvez o foguete não fique pronto pra hoje, mas pelo menos eu quero focar aqui na questão da urbanização dessa parte, né, da decoração, de colocar mato pra valer dessa vez, de fazer uma parada de construção diferente que eu fiz nos últimos episódios, que eu sempre fui meio jogado as coisas. Dessa vez não, vai ser um pouquinho diferente como a parada vai funcionar aqui com a gente, né. Mas bora lá, bora continuar isso aqui e já voltamos.
pessoal, voltando aqui rapidinho, né? Eu finalmente finalizei lá as paradinhas que a gente tava fazendo, galera. Tá ficando, ó, do caramba, tá ficando bonitinho. E é o seguinte, velho, olha só pra mim, olha só. Cara, é uma das construções, sério mesmo, Castelo da Siri tá entrando pra história aqui do canal, na moral. Tá ficando bacana, essa ideia que a gente tá dando aqui, nossa versão da Castelo da Siri, né, tá bem interessante. Próxima coisa que eu vou fazer aqui é finalizar a pontezinha que tem aqui no meio, né, que vai ficar bem interessante. E tentar levantar pelo menos as paredes aqui dos prédios que fica em volta, nesse entorno aqui. Como ela é um pouco diferente, né, não tô me preocupando tanto assim com algumas coisas. Mas, cara, que dentro tá ficando bacana. Pra quem não sabe, aqui é minha base, aqui é minha casa, esse local aqui, né. Ele tá passando por reforma do prédio lá em cima, deu uma mudada do jeito que ia ser. A gente teve essa organização de itens aqui, que caramba, pessoal, muito bacana. Agora tá melhor pra gente procurar item, tudinho aqui, só tá as coisas do Galactic, itens rápidos do Galactic. Mas minério tá aqui, tá tudo aqui, tá muito bem organizado de umas coisas. Então, tá começando a avançar, né? Tá começando a ir ali direito. Mas bora lá, é o seguinte, olha esse aqui. A primeira coisa, tem agora uma porta de entrada aqui, vocês já estão vendo lá do fundo a grande mudança com mais detalhes assim. Que é o lançador do foguete da gente. Cara, eu fiz baseado numa estação de lançamento. Ele fica meio que numa ilha, tá ligado? Com uma plataforma superficial ali. Falta terminar porque ele requer muito, mas muito bloco, pessoal. Mas eu adiantei bastante coisa aqui. Falta fazer umas paradas, tipo uns carros aqui e tudo mais. Ali vai ser meio que uma estufa. Essa partezinha aqui, eu ainda tô planejando ela. Vai ser meio que uma estufa. Vai ter mais outras coisinhas pra cá envolvendo o complexo espacial da gente, né? Principalmente itens e tudo mais dos mods. Mas, cara, eu tô curtindo demais isso aqui. Deixa uma sobrevoada pra vocês verem. Mano, olha isso aqui. Claro, eu tenho que ajeitar esse rio, que esse rio tá bem escrotinho, né? E tirar essa montanha aqui também. Tem aqueles detalhes. São detalhes, né? Detalhes. Mas eu tô cheio de bolsa isso aqui, gente. São três bolsas e tô tudo estrelotada de areia. Então, né, paciência que eu tenho que organizar mais esses itens aí que sobraram. Cara, eu quero muito esse bicho com remodelagem. Ok, né? Eu sempre começo uma coisa e mudo no meio do caminho. Mas é o seguinte, aqui é o lançador, né? Claro que essa parte aqui de cima é totalmente decorativa, eu não planejei nada aqui pra dentro. Só tá aqui mesmo assim, tem um corredorzinho de vidro, mas não é funcional. O funcional mesmo desse prédio aqui é essa parte aqui. A gente pega, clica aqui, vai ter um tanque de combustível. Eu vou preparar todo o local aqui, todo o equipamento pra gente subir, né? Então vai ser bem interessante. E a refinaria vai ser aqui perto, tipo, vai ser ali do lado, vai mandar pra cá. Eu tô com as ideias bacanas aqui pro complexo espacial da gente, né? E, tipo, fica dentro de Castelo da Siri. Mano, ficou muito legal. Não tinha ideia que eu ia fazer isso aqui. Mas como eu resolvi mudar de vez de base, sair de lá da base antiga e vir pra essa daqui nova, cara, curtindo demais. Falta fazer os postes, mas tudo bem. Agora, bora lá uma coisa. Na última live, esse aqui agora vai ser parte meio continuação. Na última live, eu peguei alguns poucos. Eu peguei o Colgrunk. Ele evolui level 36, então tá pertinho. E eu também peguei, eu tenho meus Snorlax desde o começo da série, quem não se lembra, né? Eu tenho 3 Dawnstones aqui que eu consegui com bosses no decorrer da série. Eu tinha me esquecido disso, mas ontem vocês me lembraram. Então, ó, bora pegar uma Dawnstone aquizinha. Como ela é fêmea, vai evoluir rapidinho. Bora lá, vai Snorlax. E bora ter a nossa evolução dele, né? Fêmea dele, que eu prometi esquecer o nome, mas tudo bem. Bora lá, tem nosso Frozlass bonitinho. Cara, olha só que irado. Fantasma e gelo. Olha o Mazui. Não, eu quero aprender ele. Ele tem 60 de dano. Deixa eu ver o que eu posso tirar. Cara, Bite pode ficar. Esse Fang. Eu vou trazer esse aqui. Depois eu vejo um moveset bacana pra ela. Ih, eu tô meio que bugado. É uma impressão minha. What the hell? Que bexiga é isso? Ok. Beleza, a gente tem o nosso Frolas aqui, mano, bacana pra caramba. O primeiro que eu quero evoluir aqui ainda é nesse episódio, mas tem mais dois, pessoal, que eu quero... Oh, cara, o Colgrunk eu acho difícil de evoluir ele hoje, mas o Charmander é meta. Eu falei no começo do vídeo que a gente ia ter o Calango aí, virar nosso Calango voador. Na moral, tamo precisando dele. Pra isso eu vou precisar do que? Cadê? Sumiu o item que eu precisava, que era um XP Share normal. Ou tá com algum Pokémon Share normal aqui, tá aqui em cima. É só tá aqui nele. E a gente vai encontrar alguns bosses pra batalhar. A gente já volta com esse bichinho já evoluindo aqui pra gente. Bem interessante isso. Olha só, galera. A gente acabou de deixar um Sableye aqui, a mega evolução dele. Eu acho que eu não tenho a pedra dele aí. Então é interessante aqui pra gente. Bora lá. Taca Flamethrower pra ver quanto dá de dano. É, deu dano ok. Darkcast Lariat, esse é o meu dano mais forte que eu tenho contra ele. Lá, Darkcast de novo. Beleza. Eu achei também com isso a gente consegue já evoluir o nosso Charizard pra Charmeleon. Quer dizer, nosso Charmander pra Charmeleon. Exatamente. Lá conseguimos também a pedra dele aqui, ó. Bacana pra caramba. Metrônomo. É, Drop Wall. Agora bora evoluir o calangozinho da gente aqui, ó. Que show, gente. Zika, bora lá. Vamos ter nosso Charmeleon. Nosso primeiro Charizard da série até que fim, né? Demorou, mas a gente vai ter aqui. Tava devendo essa pra vocês. E pronto. Caramba, filho.
Tá que level ele? Level 16, beleza. Agora é o seguinte, bora dar aquela treinada show até ele evoluir mesmo pra valer. E bom, pessoal, tá pertinho aqui da gente pegar e evoluir nosso Charmeleon, né? Falta só um pinguinho de nada. Só falta achar um Pokémon forte pro lado de cá. Ok, eu pensei que ter visto o Nódulo aqui. Eu tava jogando a série nova, pessoal, do canal Minecraft Sonhos. Acho que amanhã a gente tem ela aqui no canal. Vai ser bem legalzinho aqui pra gente, né? Então, aguardo vocês aqui pra ver essa série nova bacaninha. Mas por enquanto, cadê os Poké? Tem um Poké forte pro lado aqui. Acho que o Turco tava level 38, mas sumiu. Level 34, se pá, a gente consegue. Da Catlariast, vai. Certo, Outrage GG. Vamos evoluir o nosso lindo, bonitinho do nosso Charmeleonzinho aqui, né? Finalmente, a gente tem um Charizardzão aqui pra gente. Isso é bacana pra caramba, pessoal. Muito, muito bacana mesmo. Agora, bora lá, né? Bora esperar daqui. Aí, velho. Mano, muito, muito, muito legal. Eu sei que ele não tá com uma modelagem... Cara, eu não sei, eu não entendo o nome de vocês, não. Porque pra mim, ele tá redondinho, entendeu? Tá redondinho. Eu sei que ia sair uma modelagem nova se o Pixelmon não tivesse acabado, a original, né? A galera original lá. Mas de toda forma, galera... Ó, quem tá voando de Charizard hoje. Aí, finalmente... Finalmente temos Charizard pra sair voando por aí. Deixa eu também só dar uma limpada aqui, né? Caramba, velho. Muito, muito bacana mesmo agora. A gente tem esse bichinho aqui. Deixa eu ver que bicho é esse aqui embaixo. Ah, só as frutinhas interessantes. De toda forma, não tem mais o que fazer aqui. Aí, eu agora posso ter a opção de ter as duas megas evoluções. Eu devo ter que ver direitinho isso aí. De toda forma, a gente ia conseguir o Charizardão da gente. Mano, que Charizard bonito, na moral. Muito, muito bacana mesmo. E pessoal, o episódio de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele seu super like pra ajudar na divulgação do canal. Se você não é inscrito, se inscreve, que esse vídeo serve pra quem é inscrito, né? Vocês estão ligados? Estão ligados aí? Então se inscreve e deixa aquele likezão aí mesmo pra ajudar a gente. Até a próxima, um grande abraço e eu fui!